Oi, gente, hoje eu vou falar sobre o filme Mamma Mia e Mamma Mia 2. Vamos lá de novo. E eu acho assim, o primeiro filme foi lançado em 2008 e o outro em 2018, 10 anos depois. E eu acho assim sensacional. Eu vi o primeiro, mas depois de muito tempo, porque eu não era muito ligada no ABBA, assim, eu gostava, mas não relacionava, porque também eu era bem nova. Eu não relacionava a ABBA com a música do filme, eu não me ligava que era a mesma, sabe, coisa, eu não ficava escutando a ABBA por escutar. Mas eu gostava de ouvir assim esporadicamente quando estava tocando. Então, depois de um tempo, assim, eu acho que eu vi o filme em 2014, depois de bastante tempo que ele foi lançado, e comecei a adorar. Adorar, e pensei, bah, muito legal se fizerem Mamma Mia 2. E fizeram, né? E eu fui ver no cinema, daí eu pude ter essa oportunidade, fui com um amigo ver no cinema. E eu achei maravilhoso o filme, botaram o Andy Garcia, a Cher, eu achei perfeito, assim, sensacional. Eu só achei, assim, triste botarem a dona, que é a Meryl Streep, como morta, mas também é porque ela tava fazendo outras séries, coisas assim, até uma série bem legal com a Nicole Kidman e ela teve que se ausentar. Mas isso aí mudou um pouco a rota do filme, mas ficou legal igual, porque mostrou a juventude dela. Achei perfeito, assim, aquelas cenas na juventude, e mostrando o Bill, o Harry e o Sam. Achei perfeito. E eu adoro o Bill, né? Meu preferido. E achei muito legal, assim, toda a trama do filme, tudo, assim, e ser os mesmos atores, isso eu achei sensacional. Serem os mesmos atores e ter uma conexão do primeiro filme com o segundo, tanto que ela se liga assim que a tia, para quem é bem fã, se ligou que a tia do Bill é a Sophie, que ajudou no parto da filha da dona, e daí a dona botou o nome de Sophie, que no primeiro filme ele fala que a tia dele é a Sophie, mas ninguém relaciona, porque nem sonha, porque o pai original mesmo dela de sangue é o Bill. Mas daí ela adotou todos como pai, né? Assim, eu acho vocês verem, eu queria muito ter a oportunidade de ver o um musical na Broadway, mas deixa para outro tempo, né? E deve ser fantástico. E se falando um pouco do ABBA, eu amo o ABBA. Muito tempo, assim, desde criança, mas como eu falei, eu não relacionava música a eles e tal. Agora eu virei super fã, fui no cover do ABBA também, que teve, no Teatro do Bourbon Country. Super recomendo, é o maior da América Latina, muito bom. E nossa, eu achei sensacional, assim, vale muito a pena porque te transporta pro tempo antigo e eles também botam alguns vídeos e falando do ABBA, eles sempre fazem esses flashbacks pra pessoa se sentir naquele tempo. E as roupas, as danças, as meninas são bem parecidas também. Então, é isso aí que eu tenho para falar do filme. Eu acho assim sensacional e espero que vocês vejam. Tem no Netflix o 1, o 2 tu acha para baixar em vários sites, então não tá tão difícil, que já saiu do cinema faz tempo. E acho que era isso, não tem mais nenhuma coisa para se falar do filme. Apesar de ele ser muito cheio de detalhes e coisinhas assim que se tu for bem fã, tu vai notar do primeiro ao segundo. Se eu notar que eu deixei alguma coisa passar, eu faço outro vídeo falando mais. Então, até logo, gente.